Oi, gente! Mais um super vídeo no ar. Tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor. O nosso tema de hoje é: você não imagina o que aconselhar o ser de luz a fazer em relação a você. Traz para cá a sua energia, pensa na pessoa e eu vou revelar para você o que que aconselhar o ser de luz a fazer em relação a você. Lembrando que é uma leitura intuitiva, generalizada, pode combinar ou não com você, tá bom? Quero lembrar vocês da minha promoção de eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, ok? Resposta é essa por gravação de áudio. Gravação de vídeo, tá? Pelo WhatsApp. Quero lembrar vocês também do meu site, é o ciganoigor.com.br. Dicas de banho, orações e simpatias. Testadas e aprovadas. Vale muito a pena você ir lá no site. Você vai ter lá dicas de banho, orações e simpatias, que com certeza vão te ajudar bastante, tá bom? E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Então não perca tempo, vem para o canal do Cigano Igor, compartilhe esse vídeo, deixe o seu like e ative o sininho para você receber notificações toda vez que um vídeo novo estiver no ar. A energia da mesa hoje é da Mãe Oxum. Coloque 3 vezes o número 5, a palavra ativar, ative a energia da Mãe Oxum na sua vida. Opção número 1 é o cristal vermelho. Opção número 2 é o cristal amarelo. Opção número 3 é o cristal da cor rosa. Faça a sua escolha, mentalize a opção que você mais se identificar. Vou dar início à tiragem. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Primeiro eu vou ler para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo ou noiva. Já teve relacionamento sério, tá? Depois eu vou ler para novo amor. Você não imagina o que aconselhar o ser amado a fazer em relação a você. Para você que está afastado ou afastado dessa pessoa. Bom, para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa, o aconselhamento que essa pessoa recebeu foi de te procurar, demonstrar sentimentos para tentar curar os problemas que vocês tiveram. Alguém aconselhou essa pessoa aqui a te procurar, tentar se acertar com você, falar o que sente, o que deseja, demonstrar sentimentos. A pessoa falou que seu ser amado ou a sua ser amada fizer isso, existe uma possibilidade de vocês se acertarem. Essa pessoa está acreditando muito nisso, tá? Essa pessoa tem a pretensão sim de te procurar, seguir o conselho que foi dado para ele ou para ela. Essa pessoa vai te procurar no intuito de tentar resolver a situação de vocês. Essa pessoa acredita que pode sim conseguir resolver o problema que foi, que levou vocês a se separarem, a se afastarem. Essa pessoa vibra uma boa energia e muita vontade de fazer isso. Por quê? Porque tem sentimentos, porque acredita muito ainda que pode demonstrar para você tudo que ele ou ela sente, que é o amor. Essa pessoa aqui é repleta de paixão, ou repleto de paixão por você, ou repleta de paixão, independente da pessoa que for, essa pessoa tem sentimentos verdadeiros por você, é um ser humano que quer algo sólido com você, e por isso vem te pedindo perdão, tá? Vem se explicando para você, vem demonstrando sentimentos. Aqui é uma situação que não vai demorar para a maioria das energias. Essa pessoa está arrependido ou arrependida por algo que te fez. Vai demonstrar isso, tá? Num curto prazo de tempo. Essa pessoa quer se acertar com você de verdade. É uma pessoa que está muito angustiado ou angustiada por estar afastado ou afastada de você. Vai se mexer querendo resolver essa situação. Não perdeu o fogo nem a paixão por você ainda, tá? Essa pessoa vai te procurar oferecendo estabilidade, demonstrando que quer se acertar. Muito, muito pelo sentimento que tem e pelo aconselhamento que recebeu de alguém, tá?
Teve uma pessoa aí que falou com ele ou com ela, e essa pessoa agora vai botar os planos em práticas. Eu vejo essa pessoa buscando uma segunda chance com você, buscando uma oportunidade de fazer as coisas diferente. Esse ser humano vai se permitir se envolver com você, vai agir com flexibilidade, vai demonstrar para você que está mais descomplicado ou mais descomplicada. Vai mostrar para você que mudou, que é uma pessoa diferente da pessoa que você conheceu. Esse ser humano aqui estuda ainda uma forma de ter um relacionamento com você. Vai usar de qualquer tipo de artimanha para ter essa aproximação ou reaproximação. Fato é que esse ser humano hoje está eliminando qualquer tipo de dúvida que possa ter e acredita plenamente que vai dar muito certo se vier atrás de você. E pretende fazer isso com rapidez, tá? Essa pessoa não vai mais perder tempo porque acredite ele ou ela que faz bastante tempo que está parado ou parada e quer resolver essa questão. E vibra uma boa energia para essa resolução, tá, gente? Essa pessoa acredita mesmo que mexendo-se agora vai conseguir atingir o objetivo que ele ou ela tem, que é o objetivo de ter você na vida dele ou na vida dela. O quatro de espadas aqui é muito claro, fala pra gente que essa pessoa hoje, esse ser humano, vinha evitando falar de você ou pensar em você, tá? Porque não queria demonstrar ainda que tem sentimentos. Mas depois desse aconselhamento, depois que essa pessoa vem conversando com alguém sobre você, essa pessoa abriu a mente e viu que realmente estava fazendo besteira e se manter afastado ou afastada, tá? Parou para refletir e essa reflexão trouxe dessa pessoa a sabedoria de vir atrás de você. Aonde o 10 de Copas fala para gente que essa pessoa aqui vai lutar para ter seu amor, vai lutar para poder finalizar esse ciclo de afastamento, porque essa pessoa acredita plenamente na concretização aí de ter felicidade com você. Pretende trazer plenitude e alegrias para a vida de vocês, quer te reencontrar e acredita muito que vai ter triunfo, vai ter uma vitória de te reencontrar e de ter uma reconciliação, aonde ele ou ela possa mostrar para você o amor de vocês. Para muitos de vocês que essa pessoa está afastada, vem aí uma reaproximação, uma amizade. Dessa amizade, para muitos de vocês, vai virar um relacionamento novamente. Agora eu vou ler para você que quer um novo amor, para você que está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa. Alguém está aconselhando essa pessoa que você conhece ou está conhecendo a investir em você, a tentar ter um relacionamento com você. Essa pessoa está conversando com alguém em relação a você e foi orientado ou orientada a investir em você, até porque você é uma pessoa interessante, uma pessoa bonita e uma pessoa que vale a pena, bonita ou bonito, tá? Então essa pessoa vê em você vários tipos de qualidade e essa pessoa estava paradinha ou paradinha, mas agora vai deixar fluir essa energia porque não quer se arrepender de não ter tentado, de não ter dado uma chance para vocês. Falo para você, essa pessoa aqui já planeja agir, planeja te chamar para algum lugar, planeja sair com você, planeja te procurar e vai agarrar a oportunidade que tiver e vai se dedicar a essa oportunidade. Essa pessoa vai sim se dedicar a você, demonstrando sentimentos, demonstrando aquela vontade, aquele prazer de estar junto com você. É uma pessoa que vai fazer as coisas totalmente diferente de qualquer outro tipo de pessoa que já tenha passado na sua vida. Essa pessoa aqui é um ser humano que vai agir com rapidez, tá? Essa pessoa aqui vai agir para ter algo sólido com você. É um ser humano que essa amizade vai passar para amizade colorida, de amizade colorida vai virar relacionamento. Esse ser humano quer você, vai lutar com você e vai se dedicar a você. Essa pessoa aqui é um ser humano que hoje não tem ninguém ou acabou o relacionamento com alguém, por isso não queria se envolver com ninguém assim de cara, mas agora descobriu realmente que você é a pessoa que faz a diferença na vida dele ou na vida dela, e essa pessoa está disposta ou disposta a se entregar a você. Muitos de vocês vão ter um relacionamento sério com essa pessoa. Eu vejo um envolvimento sério, com possibilidade de algo
é mais sólido, como morar junto, namorar, noivar, casar. Não é apenas um namoro para a maioria de vocês. Salve Mãe Oxum, coloque 3 vezes o número 5, a palavra ativar. Ative a energia da Mãe Oxum na sua vida. Mãe Oxum trouxe para você essa energia maravilhosa, essa energia do amor, tá? Essa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo, que você pensou, está recebendo aconselhamentos e faz total diferença na vida dele ou na vida dela. Esses aconselhamentos estão trazendo essa pessoa até você. Se você aceita e acredita no que foi falado, coloque 3 vezes o número 5, a palavra ativar. Ative a energia da Mãe Oxum na sua vida. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like, que você ajuda o nosso crescimento. Vamos agora para a opção número 2, o cristal da cor amarela. Alguém está aconselhando o seu ser amado ou a sua ser amada. Essa pessoa está recebendo conselhos de alguém. Eu vou revelar para você agora aqui, ó, o que essa pessoa vai fazer, quem está aconselhando essa pessoa. E vamos ver tudinho. Mas antes disso, você compartilha esse vídeo, se inscreva e deixa o seu like para você ajudar o canal. Lembrando vocês que é uma leitura generalizada, intuitiva. Pode combinar ou não com a sua realidade, tá? Participe também da minha promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198 655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia. Resposta via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, tá? E fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Eu sou o Cigano Igor. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Vamos para a opção número 2, o cristal da cor amarela. Mentaliza aí a sua situação, mentaliza o ser amado, mentaliza a pessoa amada e vamos descobrir agora com o ser amado, com a energia da Mãe Oxum, o que o ser amado quer com você, tá? Que conselho é esse que essa pessoa está recebendo? Vamos lá para você que escolheu o cristal da cor amarela. Vamos ver quem é que está aconselhando essa pessoa e o que essa pessoa quer com você. Vamos lá, pessoal. Começamos aqui com 4 de ouros. Primeiro eu vou ler para você que já teve relacionamento sério. É bom falar, né? Depois eu vou ler para quem quer novo amor. O 4 de ouros fala que essa pessoa aqui é um ser humano que hoje vibra uma energia, muito pelo aconselhamento que recebeu de alguém, vibra uma energia de estabilidade. Essa pessoa vibra uma energia de apego. Essa pessoa não te esquece de jeito nenhum. Essa pessoa tem uma ligação muito forte. E esse ser humano passou por algum tipo de depressão, algum tipo de tristeza muito grande, sentindo a sua falta, tá? Então essa pessoa decidiu mudar a situação de vocês. Para quem está afastado, não tem notícia dessa pessoa, aqui está dizendo, depois que essa pessoa recebeu um aconselhamento de alguém, uma oportunidade nova vai fazer que as dúvidas se acabem desse ser humano e essa pessoa vai te procurar. Procurando você, demonstrando arrependimento e com muita clareza, querendo uma nova relação com você. Essa pessoa quer se aproximar de você, essa pessoa vibra uma energia de resolução dos obstáculos, para que vocês possam ter momentos juntos, tá? Então, essa pessoa aqui hoje vem atrás de você, porque recebeu orientação, recebeu ajuda de alguém, e essa pessoa vem atrás de você. Querendo uma nova chance, querendo uma nova oportunidade. O 8 de paus fala que essa pessoa ainda tem muita paixão por você, tem muito desejo, mesmo estando longe. Muitos de vocês estão afastados geograficamente. Outras pessoas estão afastados há bastante tempo, tá? Mas essa pessoa se aproxima e vai tentar fazer as coisas diferentes. Vai tentar demonstrar por você
coisas que não fazia há muito tempo. Eu vejo essa pessoa mais presente, demonstrando que está disposto ou disposta a mudar mesmo, a ponto de trazer uma transformação para essa situação de vocês, tá? O As de Ouros fala que vocês vão ter algum tipo de conversa. As coisas vão ficar mais claras entre vocês. Essa pessoa vai ficar, vai ficar mais presente, a ponto de te fazer um convite para que vocês possam conversar. Essa pessoa vai falar algo com verdade, com clareza para você. E depois dessa conversa intensa que vocês vão ter, você vai ter algum tipo de vitória, você vai ter algum tipo de satisfação. Porque eu vejo essa pessoa sendo verdadeira ou verdadeiro com você, esclarecendo alguma coisa, uma conversa bem franca. Por quê? Mais uma vez eu vou falar, essa pessoa recebeu orientação de alguém, aconselhamento de alguém, e essa pessoa vai pôr em prática. Vem uma transparência muito clara. Coisas que levaram vocês a se separar que você não sabe, essa pessoa vai te falar. Isso vai pesar muito para você pensar em dar mais uma chance para essa pessoa. Fato é que eu vejo aqui esse ser humano com muita consciência do que quer e te esclarecendo coisas, falando coisas que você não sabe, que vai fazer muito bem para a relação de vocês. A Mãe Oxum, tá? A energia da mesa da Mãe Oxum, coloca 3 vezes o número 5 e a palavra ativar aí. A Mãe Oxum traz essa energia para você, de uma conversa com essa pessoa que está afastada ou afastada, que vai te trazer esclarecimento e uma vitória. Ou seja, essa pessoa, depois que recebeu esse aconselhamento, vai sentar com você para te ouvir e vai também te esclarecer coisas. O 2 de Paus fala que essa pessoa aqui tem muita paixão no coração, tem muitos desejos ainda por você. Embora sabe que pode ter ferido seu coração e por isso vai tentar corrigir, vai tentar se reaproximar, vai conversar com você para corrigir o problema que levou vocês a se afastarem. Por quê? Porque essa pessoa quer um relacionamento sério com você. Essa pessoa ainda quer uma oportunidade amorosa com você. Vai lutar para que isso aconteça. 4 de Paus fala de estabilidade, momentos felizes e de planos que você tem, planos que essa pessoa tem, que vão ser concluídos, vão dar certo. Coisas inesperadas, ocasiões inesperadas vão fazer vocês se aproximarem ainda mais. E com isso, a recompensa merecida para a vida dos dois. Eu vejo um equilíbrio acontecendo na sua vida perante essa pessoa. Surpresas boas a caminho. Eu vejo uma harmonia entre vocês. Pessoas que escolheram esse monte amarelo são pessoas que não estavam em harmonia como uma pessoa, não tinha notícias, algumas pessoas, mas agora essa situação aí vai dar uma melhorada. Eu vejo aqui coisas boas acontecendo através da espiritualidade para vocês. Então, pode ter certeza. Vem novidades, novidades essas que vai te deixar bem feliz. 6 de Paus fala que essa pessoa acredita muito que as coisas estão indo pelo caminho certo para vocês terem uma reconciliação, terem triunfo. Eu vejo um amor retribuído vindo para você, voltando para a sua vida. Uma pessoa retribuindo o amor que você ainda sente. Então a espiritualidade fala, o ser amado ou a ser amada recebeu aconselhamentos de alguém e vai se aproximar de você nos próximos dias, demonstrando vontade de estar com você, demonstrando saudade e querendo ter uma conversa com você esclarecedora. Se você acredita, coloque 3 vezes o número 5 nos comentários. Para você que está conhecendo alguém, ou para você que já conhece, que você quer um novo amor, essa pessoa que está te conhecendo, está conversando, que você está conversando, essa pessoa conversou com alguém sobre você e teve aconselhamentos. Aconselhamentos esses que esse ser humano falou para essa pessoa que não te esquece de jeito nenhum, que já está um pouco apegado a você. E essa pessoa recebeu conselhos da seguinte maneira. Se você está feliz, se você está achando legal, então invista nessa nova relação. Então, essa pessoa recebeu um conselho para investir em você. Recebeu um conselho para
se dar uma oportunidade e tentar ser feliz ao seu lado, tá? Então, essa pessoa vai investir nesse relacionamento, essa pessoa acredita que isso pode realmente virar uma paixão, um amor verdadeiro, não é só sexo, existe desejo sexual aqui, mas não é só isso, tá? E essa pessoa está disposta ou disposta a levar você a sério, a ter uma realização pessoal, se envolver com você, depois de uma conversa, depois de esclarecimento, essa pessoa acreditando muito na vitória, no triunfo entre vocês. Ou seja, são duas pessoas que querem a mesma coisa, com transparência, com verdade. Então, o envolvimento de vocês vai acontecer naturalmente, tá? Aqui, a Mãe Oxum fala que essa pessoa que você está conhecendo, ou que você conhece, vai se permitir se envolver com você, acreditando que vale a pena, existe desejo, existe vontade, e essa pessoa vai se entregar a você, criando possibilidade para vocês ficarem juntos, com estabilidade, com momentos felizes, tá? Eu vejo uma recompensa e alegrias merecidas chegando para você. Você que escolheu o cristal amarelo e quer um novo amor, chegou a hora de você ter um amor retribuído. Porque geralmente nas suas relações você dava mais que recebia. Agora a espiritualidade, através da Mãe Oxum, fala que está equilibrando a situação e agora você vai ter surpresas boas na sua vida amorosa. O Sergio Paus fala que as coisas estão no caminho certo para você viver uma relação amorosa e ter um amor retribuído da forma que você merece. Vem vitórias na sua vida e uma realização pessoal na sua vida amorosa. Ou seja, se nada no amor dava certo para você, vai ficar para trás, porque chegou a sua grande hora de dar a volta por cima. É o que a espiritualidade manda te dizer hoje. Por isso que é importante você colocar aí 3 vezes o número 5, a palavra ativar, ativar a energia da Mãe Oxum na sua vida. Oraiê, Mãe Oxum. Que a Mãe Oxum derrame esse amor na sua vida. Derrame alegrias, felicidade e prosperidade. Se você gostou, compartilhe esse vídeo, se inscreva e deixe o seu like. Se você achou que não tem nada a ver com você, você pode fazer uma consulta particular ou participar da minha promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp, ó, tá na tela do vídeo, mas é o 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas. Resposta por gravação de áudio, gravação de vídeo pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais. Vários relatos de cliente aí que conseguiu os objetivos através dos nossos trabalhos. Seja você mais um também vitorioso ou mais uma vitoriosa. Bom, uma pessoa recebeu um aconselhamento em relação a você. Alguém aconselhou ser amado em relação a você, e eu vou falar, ser amado ou a ser amada, tá, gente? Primeiro eu vou ler para você que escolheu o cristal rosa, que já teve relacionamento sério, já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo, já foi noiva dessa pessoa. Depois eu vou ler para você que quer um novo amor, tá bom? Energia da mesa da Mãe Oxum. Coloque 3 vezes o número 5, a palavra ativar. Ative a energia da Mãe Oxum na sua vida. Vamos lá para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa. Essa pessoa recebeu um aconselhamento em relação a você. O aconselhamento foi o seguinte. Bom, você quer essa pessoa? Sim. Então você tem que voltar para a vida dessa pessoa querendo um relacionamento sério. Foi o aconselhamento que essa pessoa teve. Se você quiser voltar para a brincadeira, você não vai conseguir. Aconselhar o ser amado a te procurar e fazer as coisas diferentes. Tirar a má impressão, se desculpar por algum erro que fez. Essa pessoa foi aconselhada ou aconselhada a te pedir perdão e demonstrar que melhorou, demonstrar que é uma outra pessoa. E isso essa pessoa aceitou ouvir e pretende colocar em prática. A ponto de te procurar, se comunicar com você, demonstrando ciúmes, demonstrando desejos e demonstrando para você que fica te vigiando. Essa pessoa vai demonstrar que tem interesse em você ainda. Isso vai deixar você nas nuvens de felicidade.
Essa pessoa aqui, gente, vai entrar na sua vida de uma maneira que vai demonstrar para você que te deseja muito. Vai ter mensagem dessa pessoa. Mensagem essa demonstrando sentimentos. Mensagem essa demonstrando a intenção de se aproximar ou de se reaproximar. Intenção essa que essa pessoa vai demonstrar de querer conversar com você, querer trazer sutileza, querer demonstrar para você que tem sentimentos. Essa pessoa vai querer demonstrar para você que está se modificando, que entendeu que errou, que entendeu que fez besteira. Essa pessoa vai se comunicar com você, demonstrando que ainda tem amor. O Três de Espadas fala para gente que a pessoa sabe que para estar ao seu lado tem que fazer escolhas. E vai fazer. Sabe que errou, vai te pedir perdão, tá com a consciência totalmente equilibrada, que sabe que precisa te pedir perdão. Essa pessoa tá consciente do que fez e tá consciente do que vai fazer para poder reestruturar a história de vocês. Essa pessoa quer reescrever a história de vocês. Vai lutar para ter você. Vai lutar para poder te reconquistar. Essa pessoa é um ser humano que quer um final feliz no amor com você ainda. Essa pessoa quer buscar a sua amizade, quer te reencontrar, acreditando na capacidade de vocês se acertarem, a voltar a ter um relacionamento. O Quatro de Copas fala que essa pessoa aqui sabe que te deu muita, mas muita insatisfação em algum momento. E agora quer uma nova oportunidade para te trazer felicidade. Essa pessoa sabe que se não se mexer, vai se arrepender depois. Se não correr atrás de você, vai se arrepender. Então está decidido ou decidida a correr atrás de você? Demonstrando sentimento, demonstrando amor e demonstrando a sua importância na vida dele ou na vida dela. A Mãe Oxum é muito clara, fala aqui que essa pessoa hoje sabe a sua essência, sabe o seu valor. Vai lutar para ter estabilidade com você. Vai lutar para ter momentos felizes. Vai lutar para que os planos que ele tem ou ela tenha dê certo. Essa pessoa vai querer uma união com você novamente. E vem atrás de você, buscando uma harmonia, buscando o seu respeito e o seu reconhecimento. A Mãe Oxum fala, chegou a hora, o momento é esse. Vou trazer para você o que você quer, o que você não cansa de pedir na espiritualidade. Então vem uma harmonia para você que já teve relacionamento com essa pessoa. Agora eu vou ler para você que quer um novo amor, você que está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa, mas nunca teve nada sério. O Sete de Copas fala que essa pessoa conversa com algum familiar sobre você. E o conselho que essa pessoa recebe é para ir sério, ir demonstrando sentimento, é para investir em você. Essa pessoa recebe orientações de familiares para se envolver com você, que você é uma pessoa confiável, você é uma pessoa boa, você é uma pessoa diferenciada das pessoas que esse ser humano já teve na vida. Então essa pessoa está recebendo, sim, impulso de algum familiar para se comunicar com você, para poder te levar a sério. Essa pessoa recebeu o conselho para demonstrar que está gostando de você, para que vocês possam ter envolvimento. Entenda, essa pessoa aqui nos próximos dias vai estar com mais clareza do que quer e do que deseja e vai falar para você. Vai te surpreender. Vai te pedir um relacionamento ou vai te oferecer um relacionamento. Uma construção de um relacionamento. Esse envolvimento de vocês vai sair da amizade. Vai ir para algo a mais, tá? É um ser humano que vai te fazer uma grande surpresa. Surpresa essa que vai trazer momentos felizes. Essa pessoa vai se aventurar de se entregar a você. Eu vejo no curto prazo de tempo, você que está vendo esse vídeo, vivenciando uma grande felicidade ao lado dessa pessoa que você está conhecendo. Vem estabilidade na sua vida amorosa, vem sucesso, vem momentos felizes. Essa amizade não vai ficar apenas na amizade, tá bom? Esse relacionamento aí amoroso que você pode já estar tendo, o triângulo amoroso, quarteto, quinteto, não vai ficar só nesse triângulo. Essa amizade colorida não vai ficar só na amizade colorida.
Esse ser humano vai dar um passo a mais porque foi orientado, orientada. Eu sou o Cigano Igor. Se você gostou, coloque três vezes o número 5, ative a energia da Mãe Oxum na sua vida, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Um beijo a todos e gratidão.